você tem 600 mil servidores civis na ativa. Metade, 300 mil, estão no MEC. 300 mil servidores é do tamanho das Forças Armadas, Sim. espalhados em 70 universidades, 30 institutos, etc. tal. E é gente com estabilidade, que tem renda alta. Muitos deles são professores que não têm uma carga de trabalho formal alta. A verdade é que eles têm que dar 8 horas de aula por semana, ganhando de 15 a 20 mil reais por mês. Sobra tempo e eles têm recursos financeiros. Não todo mundo, tem muita coisa boa nas universidades, mas uma parte foi sim para criar uma estrutura aparelhada ideologicamente de militantes. Para você ter uma ideia, 100 mil servidores foram contratados no último, a partir do último mandato da Dilma. Era toque de caixa, sim, e você vê o desespero deles com a possibilidade de ter alguém não alinhado com essa agenda deles. Essa é a verdade, é essa. Além dessa batalha ideológica, tem também muitos casos aqui que a gente vai levantando de malversação do dinheiro público, né? Falando português Sim. claro, né? Teve corrupção aqui. E o E o drama é drama é que que metade metade das das nossas nossas crianças crianças na na terceira terceira série série não não consegue consegue ler ler "eu "eu jogo jogo bola", bola", não não consegue consegue escrever escrever "eu "eu vou vou para a para a escola". escola. Não, Não, metade, metade, no no terceiro terceiro ano, ano, não não consegue. consegue. São São justamente justamente os os filhos filhos dos dos pobres pobres que que não não foram foram para para as as creches creches para a para a pré-escola, pré-escola, chega chega no no primeiro primeiro ano ano sem sem saber saber segurar segurar no no lápis lápis e e se se depara depara com com a a maravilhosa, maravilhosa, e e aqui aqui eu eu estou estou sendo sendo irônico, irônico, linha linha de de ensino ensino Paulo Paulo Freireana, Freireana, que é que é um um fracasso fracasso retumbante retumbante na na América América do do Sul. Sul. O Museu O Museu Nacional Nacional estava estava na na mão mão de de uma uma universidade universidade federal federal do do Rio Rio de de Janeiro, Janeiro, cujo cujo orçamento orçamento anual anual é é de de 3 3 bilhões bilhões e e 700 700 milhões milhões de de reais. reais. Todo Todo ano, ano, os os nossos nossos impostos, impostos, que a que a gente gente paga paga suado, suado, 3 3 bilhões bilhões e e 700 700 vão vão para a para a Universidade Universidade Federal Federal do do Rio Rio de de Janeiro. Janeiro. Só Só para para uma uma das das 70.70. Não Não tem tem no no Brasil Brasil 10 10 cidades cidades com com orçamento orçamento total total de de 3 3 bilhões bilhões e e 700. 700. Não Não tem. tem. 8 8 meses meses pedindo pedindo para para eles eles fazerem fazerem um um documentário documentário sobre sobre as as contas contas das das universidades universidades federais. federais. Dê Dê transparência, transparência, mostre mostre o o que que está está acontecendo acontecendo na na Universidade Universidade Federal Federal do do Mato Mato Grosso. Grosso. Vai Vai lá, lá, faz faz um um documentário documentário aqui aqui na na UNB. UNB. Mostre Mostre os os números. números. São São vergonhosos. vergonhosos. Na Na Universidade Universidade Federal Federal do do Rio Rio de de Janeiro, Janeiro, vergonha. vergonha. Didático, Didático, que que ao ao passar a passar a mão mão no no telefone e telefone e ligar, ligar, o o preço preço cai cai em em 50%. 50%. Então, Então, o o que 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 nós nós encontramos? encontramos? Nós Nós encontramos encontramos o o resultado resultado de de 16 16 anos anos de de PT, PT, e e antes antes disso disso tinha o tinha o Fernando Fernando Henrique, Henrique, que que também também não não é é um um cara cara de de direita, direita, é um é um cara cara de de esquerda, esquerda, não não é é de de centro, centro, é um é um cara cara de de esquerda. esquerda. E o E o resultado resultado de de tudo tudo isso isso é é uma uma estrutura estrutura monstruosa, monstruosa, caríssima. caríssima. A A gente gente gasta gasta mais mais com com estudantes estudantes no no Brasil Brasil do do que que em em todos todos os os nossos nossos vizinhos vizinhos da da América América do do Sul, Sul, e e o o resultado resultado é é muito muito abaixo abaixo dos dos nossos nossos vizinhos. vizinhos. Gastamos Gastamos mais e mais e o o resultado é resultado é pior. pior. Aqui Aqui embaixo embaixo tem tem a a lápide lápide da da educação, educação, que que é é aquele mural lá do Paulo Freire. O resultado é esse. Tragédia.